Oi, pessoal! Então, a gente vai começar o programa Dicas da D. Se eu não me engano, esse é o programa número 10. Semana passada a gente teve o nosso segundo programa ao vivo. Então, a gente vai fazer um negocinho um pouquinho diferente hoje. Tiveram algumas decorações que eu queria ter feito semana passada, que não deu tempo, né? Que a nossa aulinha básica, como diz a minha amiga Nona, se estendeu. Mas eu mostrei essas doilies aqui, que eu cortei com a faca nova da prima, e eu não cheguei a usar, então eu quero estar usando essa daqui, que eu passei só uma camadinha de gesso, não sei como, mas eu sei que eu quero usar. Eu também fiz isso aqui é uma flor, eu quero fazer com vocês, mostrar como é que faz, e aí a gente monta junto, e a gente vai estar usando essa faca daqui, da Stampin' Up, que faz. Na realidade, a gente vai usar essa e mais uma outra, deixa eu pegar aqui pra vocês verem. Então, a faquinha que eu cortei, essas aqui, foram de dois tamanhos, essa maior e essa segunda aqui. E para fazer um outro modelinho, essas duas aqui. E aí a gente também vai estar usando essa tesoura para estar fazendo o miolinho. Então eu quero estar fazendo isso primeiro e aí depois a gente vai pensando como é que vai desenvolver o projeto. Tá bom? Eu também já tinha começado a pintar essa caixinha aqui, uma caixinha de madeira. Madeira bem levezinha, bem fininha. Aí eu vou mostrar pra vocês. Talvez a gente termine de fazer ela junto, mas eu vou mostrar pra vocês como é que eu pintei. Eu usei as tintas da spray da Bloom, da Prima. Então, gostei muito. Então, alternativas pra estar usando o material. Então, é isso. Então, deixa eu pegar a minha Big Shot pra já estar cortando os papéis. O papel que eu usei pra estar cortando essas florzinhas, foi na realidade o filtro descartável de café, tá? Então eu peguei, tem três folhas aqui, se eu não me engano, daí a gente vai cortar grande, o sanduíche vai ser assim, a plataforma magnética, a minha placa de cortar, daí eu vou colocar o papel, não dá tudo aqui, então tem aqui. Tem que cortar aqui um pedacinho, porque é maior do que a boca da minha Big Shot, que é de 6 polegadas. Eu vou colocar as três folhas juntas, porque o papel é fininho, então vai dar pra tá cortando. E vou colocar a minha faquinha e a outra placa em cima. Então, deixa eu mostrar pra vocês. Tá aqui, tá certo? E daí eu vou cortar duas folhas com a faca menor. Daí no mesmo papel já dá pra colocar a outra. Olha aqui, gente, deu as três juntas. Tá certo? Daí já que a gente tá com a Big Shot aqui, já vamos já cortar a outra florzinha pra depois já tirar a Big Shot daqui e aí já a gente já segue em diante. Daí o sanduíche vai ser a placa de acrílico lisa embaixo, a faquinha em cima e eu vou pegar o papel que eu já tenho aqui separado. Que eu quero é esse daqui. E aí eu coloco a minha placa de acrílico de corte em cima. A técnica que eu tô propondo aqui pra tá fazendo essas florzinhas é tipo um tie-dye.
tipo aqueles batiques de roupa. Então, assim, pra tá já ajudando vocês, eu fiz uns testes antes e a melhor solução que eu achei foi a seguinte. Então, eu tenho duas cores aqui. Esse amarelo, o Summer Starfruit. Esse aqui são as tintas das carimbeiras. E esse daqui é o Strawberry Slush. Então, é um amarelo e um rosa. E daí aqui eu coloquei água. Quanto menos quantidade de água, melhor. E coloquei, acho que, se não me engano, 8 gotas do amarelo, tá? Então eu fiz bastante para tá mostrando aqui. A gente vai começar com o amarelo, que é a cor mais clara, com a florzinha menor, tá? Então o que que eu vou fazer? Eu só vou colocar aqui nas beirinhas e vou virando. Daí da feita que o papel vai absorvendo, vai vindo mais pro centro e como eu vou virando, daí a água vai vindo para a parte central. Como esse papel aqui, esse filtro de papel já tem uma coloração, não vai ficar aparecendo muito, mas eu também não queria estar usando a cor do papel normal, tá? Então é assim, a gente começa com a cor mais clara. Daí eu coloco aqui para absorver. E depois que a gente fizer o primeiro tom, a gente vai colocar mais gotinhas para ficar mais forte. Tipo fazendo um degradê mesmo. Tirar o excesso. Agora eu vou fazer o segundo tamanho. Então, essa florzinha daqui das pontinhas arredondadas, eu vou deixar mais num tom de amarelo e laranja. E a outra eu vou deixar num tom mais de rosa pro vermelho. Agora eu vou colocar umas gotinhas do Strawberry Slush aqui dentro mesmo. Coloquei 8 gotas também. Agora a gente vai deixar secar um pouquinho e eu vou reduzir a quantidade de água e colocar uma cor mais forte para estar continuando com essa daqui. Mas antes disso, eu vou pegar e vou fazer o laranja com esse daqui que tá aqui já. Eu não sei se deu para perceber, mas quando eu já tava fazendo a segunda cor dessa florzinha aqui, eu só encostei um pouquinho. Agora que eu tô com uma tigelinha diferente, vai dar para ver mais fácil. Agora essas aqui já estão prontas, então elas ficaram com o um círculo amarelinho e as beiradinhas laranja. E aí a gente vai fazer isso daqui já com outro tom. Agora eu peguei um pouquinho da água da outra e peguei o Raspberry Ripple, que já é um pouquinho mais forte. Então tá com uma cor bem intensa e eu só vou colocar as beirinhas da florzinha aqui. Olha que efeito lindo que fica. No máximo eu vou até o meinho aqui, a junção da pétala. Que como já tá saturado com água, então sempre chupa a tinta mais para dentro um pouco. Vou pegar meu secador para acelerar aqui o processo, tá bom?
Tá joia, gente. Já não tá totalmente seco, mas deu bacana. Então, a outra coisa que eu também queria tá mostrando aqui a diferença é que nessa daqui eu tinha dobrado assim, tá vendo? E mergulhei no corante. Então, quando abriu, ficou com esses vincos aqui que eu achei legal. Então, é assim, é uma caixinha de surpresa. Cada um deles ficou diferente. Só que aí, já mais pro final, eu já comecei a fazer assim, molhando. Já tava dobrado já. Eu dobrei tudo de uma vez só. Mas esse daqui eu já fiz assim, dessa forma. E aí, eu vi que era mais fácil. Então, esse daqui já é uma outra opção para tá fazendo a florzinha, tá bom? A outra coisa que dá para tá fazendo também, que eu vou querer fazer nessa daqui, é pegar... Aqui eu coloquei a cor Pop Parade e coloquei um pouquinho de álcool. Porque o álcool evapora mais rápido, então não deixa ficar molhado por muito tempo. Então, olha só, só dá uma borrifada, tá certo? Vocês não estão sentindo o cheiro, mas o cheiro é de álcool. O borrifa mais, o borrifa menos, de acordo com o gosto do freguês. E aí, seca rapidinho. Não precisa nem pegar o secador, porque o álcool evapora e fica, seca rapidinho. Eu peguei aqui o meu tapetinho de borracha, certo? Eu peguei essas bailarinas, são bem pequenininha, chama Mini Breads, vem 200, tá certo? Então, eu vou pegar e vou colocar em ordem. Eu vou colocar essa daqui e vou fazer alternado as pétalas também. Agora, tem um negocinho que eu queria tá fazendo dentro. Então, não vamos nos antecipar. Tem duas formas da gente tá fazendo o miolinho. Isso daqui são tirinhas para tá fazendo quilling, trabalho com quilling. E eu também tenho aqui a minha ferramenta. Aqui, ó. Tá certo? Essa ferramenta, ela tem um buraquinho aqui no meio, é tipo um Vzinho. Porque aí você faz assim, ó. Deixa eu ver que cor que eu vou pegar. Vou pegar esse amarelinho aqui. Esse pacote aqui são cores neutras. Claro que você pode cortar as tirinhas você mesma, mas esse daqui já vem tudo cortadinho e já vem tudo do mesmo tamanho. Tá certo? Então, olha só, você põe aqui dentro e segura e aí começa a enrolar. Aí, para aquelas pessoas que querem fazer várias do mesmo tamanho, aí você pode estar usando, sabe aquele bolômetro, aquela régua circular que o pessoal de arquitetura usa? Então, pega, coloca uma cortiça embaixo, cola, e aí dá para vocês fazerem várias do mesmo tamanho várias vezes. Daí, depois é só tirar. E se você quiser um centrinho assim, juntinho, deixa eu focar aqui. Daí, você pega e já só põe um pouquinho de cola aqui. Agora, se você quiser um centrinho mais folgadinho, só vai largando assim aos pouquinhos. E aí, abre da forma que você já gosta, segura, tá bom? Então, pinguinho de cola aqui. Essas colas que são mais grossas, própria para artesanato em papel, elas secam rapidinho. Daí, você não tem que ficar segurando 300 horas. Ou se você tiver um filho perto, daí, pega e dá pro filho ficar segurando. Tá? Então, olha só. Tá aqui a minha florzinha. Eu vou colocar tudo juntinho. Vou fazer um furinho no meio, correto? Vou tentar alinhar aqui o melhor possível. Aí, a gente amassa, modela ela do jeito que você quiser. E aí, põe um pinguinho de cola aqui no centro.
E aí, traz de volta o seu miolinho, que ainda não está seco. Vou pegar o meu pregador, prendedor de roupa para ficar segurando. Como tem problema de amassar as pétalas, fica meio engilhadinho. Tá bom? Então, essa aqui vai ficar aqui colando um instantinho. Daí, eu vou pegar essa daqui. Então, essa daqui eu vou fazer um pouquinho diferente. Umas estão até meio rasgadinhas, mas eu acho que vai ser perfeita. Essa daqui foi que eu fiz antes, que eu tinha feito antes. Então, essa daqui primeira eu vou dobrar, que elas fiquem desalinhadas. E aí, eu vou fazer um enroladinho aqui, assim, ó. Tá certo? E aí, eu vou colocar uma colinha aqui. Aí, a gente vai pegar as outras e vai enrolando assim em volta também. Daí, depois que você fez quantas voltas você quiser, assim, não tá apertado, tá vendo? Tá frouxinho. Daí, tenta achar aquele miolinho lá primeiro, que a gente vai colocar os pistilos saindo daqui. Daí, com a nossa tesoura, a gente pega e vai cortando, deixando mais ou menos a mesma distância nesse daqui para os outros, para ficar uniforme. Eu provavelmente estou cortando mais do que eu preciso, mas aí qualquer coisa eu guardo para uma outra florzinha. Tá certo? Então, porque esse aqui é longo, tá vendo? Aí eu prefiro deixar grandão e depois cortar embaixo o que eu não precisar. Tá bom? Então vamos lá. Então, a gente pega aqui a nossa ferramenta do quilling de novo. Vamos pegar aqui a nossa dobradeira e quebrar as fibras um pouquinho para ser mais fácil de ajudar. Ah, muito melhor. Comecinho sempre é mais difícil, mas depois fica bacana. Eu vou enrolar tudo, que depois, se eu achar que é muito, eu tiro. Melhor do que cortar primeiro e depois achar que é pouco. Eu já vi que é muito. Então, vamos cortar aqui um pedaço. Um pouco cola aqui na beirinha. Usar meu prendedor de papel, que aquela ali já tá seca, provavelmente. Deixar aqui secando. Isso aqui já tá prontinha, tá vendo? Ah, mas não colou aqui. Vamos colocar aqui um pouquinho mais de cola. Aí a gente abre aqui, acha o meinho novamente. Já tá colocando o nosso pistilozinho. Tá? Então, vamos colocar cola aqui no final e na lateral. Agora, com a outra metade que a gente tinha cortado, vou pegar e fazer uma outra variação. Quando eu tô fazendo o flor, geralmente eu faço várias. E se eu não usar tudo, eu guardo para um outro projeto. Daí, quando eu quero alguma coisa em cima da hora, já tá prontinho. Uma flor bem bacana. Tá certo? Então, aqui eu vou começar com um pistilo. Não vou fazer tão fechado quanto essa. E vou colocar a cola aqui.
E aí, a gente vai enrolar um pouquinho. E agora essa última pétala fica bem abertinha. E a gente vem com a última aqui. Dá uma pressionada. Bem de levezinho, que a gente não quer essa tão fechada. E aí vamos deixar aqui para terminar de secar. Tá bom? E agora essa daqui a gente vai tentar fazer alguma coisinha um pouquinho mais diferente. Então, eu vou pegar uma da menor e duas da maior, tá certo? E aí, a gente vai usar a tesoura de volta e eu vou fazer cortes, tendo cuidado para não ir até o final e cortar as outras também. Daí a gente vai pôr a colinha aqui. Vou fechar essa daqui o mais que eu puder. Isso aqui vai ser o centro da outra flor, então tem que ficar bem juntinho. Tá bom? Agora a gente vai fazer a mesma coisa com as outras duas. Daí agora eu terminei e o efeito fica assim, desse franzidinho, tá bom? O que tá faltando aqui são os verdinhos daqui. Então a gente pode pegar e, na realidade, eu acho que eu vou até terminar de fazer isso daqui pra ficar mais cheinho, que eu tô gostando disso daqui. Então vamos continuar. Então tá aqui a nossa florzinha terminada. E ficou bem cheinho, gostei bastante, ficou legal. Agora só tá faltando os verdinhos daqui. E dessas aqui, ó, tá faltando cortar um pouquinho mais. Vai aparando conforme o gosto. Daí abre um pouquinho assim. Uma amassadinha para ficar parecendo mais natural. Então, essas daqui poderiam até estar indo junto, como um botão e uma flor já mais abertinha. Tá joia? Então, aqui, flor 1, 2, 3. E a quarta, provavelmente agora já está colada. Vamos desamassar. Pronto. E aí, colocar no formato dela de novo. Cada uma ficou com uma cor diferente. Tá certo, gente? Então, agora eu vou dar uma limpadinha aqui pra gente continuar. Eu peguei duas cores, dois tons de verde. E também alguns tamanhos de cortador de florzinha. Esse daqui chama Petite Petals. Eu vou cortar aqui um e ver qual deles é o melhor para estar usando em cada florzinha. Esse aqui chama Pansy. Eu comecei a escrever os nomes dos meus furadores com uma caneta Sharpie porque nunca conseguia me lembrar. Esse daqui já saiu de linha. Mas esse aqui não tem jeito, é indispensável.
Eu acho que, se eu não me engano, se chama Build a Paddle. Tá certo? Então vamos lá ver o que que a gente consegue fazer aqui. Esse daqui, eu tava pensando em usar essa mais clarinha. E assim, é legal de estar colocando esse suporte embaixo pra tá colando depois, ficar mais fácil de colar. Então, a gente só vem aqui, molda um pouquinho, tá vendo que as pétalas já, tipo que agarram no formato da florzinha. Tá bom? Aí agora a gente vai pra outra, deixa eu ver isso daqui, amassar um pouquinho. É claro que essas flores não dá pra estar usando em páginas de scrapbook, é mais pra scrap decor mesmo, projetos de decoração, ou mesmo para fazer um vasinho de flores, né? Daí dá pra colocar eles dentro. Então, esse aqui vai ficar assim, sobrepondo duas pétalas. Daí eu vou colocar uma cola extra aqui pra tá colocando essa dentro. Daí, se vocês quisessem tá fazendo flores mesmo com essas flores, só pega e coloca um cabo de um arame floral mesmo de casa de material para fazer arranjo de flor, sempre tem essas coisas. Vamos deixar isso secando aqui. Daí tem esse daqui. Esse aqui eu só vou sobrepor uma pétala. E esses daqui eu vou cortar um pouquinho, umas a mais. Papelzinho tem uma textura, então tava usando. Quero usar a textura pro lado de fora. Daí vocês colocam aqui dentro. Vou colocar assim de cabeça para baixo. Não dá para amassar muito. E essa daqui, como ela ainda tá mais fechada, tava pensando em fazer um negocinho um pouquinho diferente, tipo das pétalas estarem abraçando a flor. Vamos ver se vai dar certo. Então, essa daqui já tá prontinha. Tá vendo? Eu coloquei aqui atrás, meio que na enviesado um pouquinho. E aí, deixa eu ver, essa daqui também já tá sequinho. Vamos colocar as florzinhas. Só vou tá puxando essa aqui para trás um pouquinho. O dedo tá cheio de cola. Tá pregando tudo. Tá, gente, então comecei a colocar as pétalas aqui, achei que ia ficar bacana de estar colocando mais cheinho e realmente gostei do resultado, então aqui tá mais uma ideia, tá vendo? Então, acho que agora as nossas florzinhas estão realmente completas. E aí, essa daqui combina, que é o botãozinho da outra, né? Desamassar ela aqui do pregador. As duas ficaram com as folhinhas, a mesma folhinha em volta delas. Tá bom? Então, aqui as duas. Daí, essa daqui ficou com duas. Deixei ela toda descabelada mesmo. Tá bom? E essa daqui
Ficou com a verdinha mais clarinha, essa aqui é a mais chatinha de todas. Tá certo? Então, que quatro flores bacana. Depois a gente vai usando e vou mostrando para vocês, tá? Para aquelas pessoas que não assistiram a minha aula passada, então deixa eu estar mostrando como foi que eu cortei esse papelão e essa doilezinha. Então, a prima lançou umas faquinhas de metal só para estar usando com material fininho, tá? Isso aqui não é indicada para estar cortando nada grosso, por isso que eu só consegui as impressões aqui nesse papelão, tá? Então, essa daqui eu cortei com essa faquinha, essa daqui foi com essa daqui, né? A gente ainda tem essas folhinhas. Agora, a gente tá na nossa loja, a gente tem disponível 7 tipos de facas. Eu só tenho 3 aqui em casa, mas a gente já tem 7 modelos diferentes. E eu também tava querendo utilizar esses chalks da prima, que são resistentes. Ou seja, na hora que você. Eles são à base d'água, mas na hora que você passa uma segunda cor, eles não vão se, as cores não vão se misturar. Então vamos ver, eu quero pintar essa dolly aqui com esse chalk para a gente ver o efeito. Então vou colocar aqui o meu tapete. E deixa eu ver as cores que eu quero. Eu vou querer esse clarinho. Essas carimbeirinhas, elas não são vendidas individualmente, elas são vendidas o conjunto, o pacote que vem com 8, tá certo? Então vou querer esse tom mais forte e esse azulzinho aqui mais clarinho. Por hora, vamos ver o que que a gente consegue. Ainda não tinha usado, então elas ainda estão nos pacotinhos. E aí, eu vou também estar usando uma caneta. Não, caneta, um pincel de água. Que, como eu falei, elas são à base d'água. Então, eu vou pegar aqui, só colocar um pouco aqui no meu tapete. Então, a gente vai começar pela cor mais clara. Ah, e essas carimbeiras, elas são metálicas. Então, vai dar um efeito legal. Ao mesmo tempo que eu tô passando, eu tô espremendo o meu pincel pra tá diluindo mais a tinta. Eu acho que eu quero esse meu azul um pouquinho mais escuro. Então, vou colocar esse daqui, que chama Teal Damask. Vamos ver. Ah, bem melhor. E aí, sempre dá pra voltar pra colocar um pouco mais forte a cor que vocês querem. Como a gente preparou a peça com gesso antes, então não estou muito preocupada aí de estar engilhando. Acho que vai ficar bacana, vai aguentar bastante a água que eu estou colocando aqui. Então fica um efeito aquarelado. E como vocês viram, eu fiquei passando aqui uma cor e outra, mas não ficou tudo borrado. Então, essa diferença dessas carimbeiras chalk, que são resistentes, das outras antigas, que são só também à base d'água, mas elas são miscíveis entre si. Agora, vou deixar aqui para estar secando um pouquinho. Depois, outra coisa que eu queria mostrar é, se vocês quiserem vir direto com a carimbeira aqui e fazer esse cantinho aqui, acho que fica legal. E aí é só vir depois com o
o pincelzinho e puxar um pouquinho para dentro. Mas aí pelo menos a beirinha fica mais escurinha. Tá bom, gente? Então, agora eu vou colocar ali pra tá secando um pouquinho. Dá uma limpadinha aqui na minha mesa pra gente tá continuando. Agora vamos voltar pra minha base, que no caso é essa caixinha que eu vou estar decorando. Mas como eu não gravei o passo a passo de como eu cheguei até aqui, então eu vou estar mostrando num outro trabalho. As cores que eu usei foram Iris, o Glistening Waves e esse amarelo aqui, que é na realidade, um dourado gold foil. Então, tem umas bolinhas aqui dentro que você tem que sacudir para estar misturando pigmento. E a prima recomenda cada vidrinho desse dá para ser recarregado 3 vezes, até 3 vezes. Então, é assim, você vai usando quando chegar na metade. Enche de água novamente, usa novamente, chegou na metade, enche de água a terceira vez. Daí pronto, porque fica muito pigmento aqui no fundo que ainda dá para ser diluído outras vezes. Então você tem na realidade 2 vidros cheios desse a cada vidro de tinta. Tá certo? Então olha só, balança até fazer o barulhinho. E aí, de novo, balança até fazer o barulhinho. E também vem com esse selozinho aqui de proteção, que se você apertar por acidente, não vai espirrar nada, só da feita que você tirar. Então, olha só, eu tenho aqui o meu álbum, meu artbook da Bloom, que eu ainda não trabalhei nele. Eu só passei gesso. Só foi isso que eu fiz. Dei uma mão de gesso dentro e fora. Eu coloquei esses papéis aqui para não grudar o bolsinho na parte de trás. Tá certo, gente? Então, eu passei gesso aqui tudo. Para vocês que não conhecem, esse artbook é mais ou menos esse notebook mais para arte. O que eu acho legal dele é, já vem com umas páginas, as páginas são bem grossas, padrão prima, claro, né? Mas como ele é de argola, então você pode estar colocando mais páginas, retirando. Se você quiser estar fazendo uma página com bastante elemento 3D, então comporta bastante coisas aqui dentro. Então já vem algumas das Bloom Girls aqui. A Jamie que fez todas as páginas. Olha só, tem a outra aqui. Tem umas cores tão lindas. Você pode pegar, usar o carimbo para estar fazendo seu próprio trabalho, seu próprio desenho. Dá para você colocar foto. Olha só, esse daqui é um desenho que não tem carimbo, um desenho original. A cola, esse daqui tem carimbo, só que elas estão ampliadas, o que eu acho muito legal. Então, só eu vou estar mostrando como é que eu fiz a técnica da caixinha no meu álbum, tá certo? E eu vou usar as mesmas cores, porque eu gostei mesmo daquela da caixinha. Então, vamos lá. Pincel, água, toalha de papel para tirar o excesso. O que acontece é assim, gente. Se você abrir o vidrinho e usar como tinta normal, você pode usar com pincel direto do vidrinho. Tá certo? Então, foi isso que eu fiz aqui embaixo, ó. Misturando
usando as três cores. Agora, porque eu não quero que engile, então eu vou esfregar bastante até que eu veja que a tinta não está mais mexendo do lugar. Eu não quero passar muito amarelo em cima do lilás, porque eu não quero que vire, marrom. Eu quero alguma sobreposição, mas não muito. Então, se vocês verem aqui, ó. Então, foi exatamente o roxo, o lilás com o amarelo, tá certo? Porque o lilás é uma cor secundária e o amarelo é uma cor primária, né? Então, uma cor primária e uma secundária dá marrom. A mesma coisa do amarelo com o azul, teal, que se ficar misturando muito amarelo com o azul, vai virar verde, né? Então, também não quero passar muito o teal em cima do amarelo, tá certo? Se você deixar secar a cor e não ficar esfregando muito, o resultado que você vai obter é essa sobreposição aqui, que eu acho muito legal. O negócio que eu aprendi faz pouquinho tempo, que eu achei mó barato. Você pega a paninho umedecido de bebê, né, que não tem álcool, e aí se você esfrega em cima, mistura as duas cores, porque tá molhado, né? Mas retira também um pouquinho da cor, se tá muito escuro. Daí você pega e já tira um pouco da cor. Eu achei muito legal a dica. Eu vi numa das aulas da Limoweb, da prima, e repassando aqui os conhecimentos, né? Tá, então aqui eu quero suavizar a troca de cor. Como eu quero mais um efeito mais uniforme, então achei que ia ficar bacana aqui. Não quero passar muito aqui porque eu quero esse efeito do amarelo mais vibrante. E aqui eu vou aplicar o azul turquesa um pouquinho mais. Tá bom, gente? Então, assim, foi assim que eu fiz a caixinha. E agora, pra fechar com chave de ouro, eu vou pegar e vou colocar de volta o aplicador. E usando o roxo e o azul, eu vou dar uma borrifada. Ficou joia! Show de bola! Era isso que eu queria. Então, aqui, sprayzinhos mais leves e uns mais fortes. Eu acho que eu vou até usar o amarelinho na parte de cima. Fechou, gente. Tá bom? Então foi assim que eu fiz a caixinha. Deixa eu estar mostrando aqui de novo. Aí eu pintei só com a turquesa aqui na beirinha. Pintei de amarelo aqui, fiz as três cores e borrifei aqui. Fechou? Então, deixa eu colocar o meu artbook, depois eu faço a parte de trás. E aí, a gente volta num outro dia para estar fazendo esse trabalho junto. Vamos começar a construir o nosso fundo de baixo para cima. Então, assim, gente, eu tô apaixonada por essa carimbeira, a Memento. Tenho usado ela
praticamente tudo, porque ela não borra. E como a gente usa muita coisa à base d'água, então já viu, né? Tô usando um carimbo novo de background que eu comprei da Hero Arts. Que aqui fica tapando mais. Acho que a parte de baixo tá bom. Então, vamos fazer só a de cima agora. Bom, então, deixa eu limpar meu carimbo para não ficar manchado. A Dolly já tá seca. Então, agora eu vou pegar um Mod Podge e passar por cima. Para selar. Esse daqui tem um efeito antigo, que é exatamente o que eu gostaria. Vou colocar aqui do lado para secar. Eu vou pegar e vou cortar a mão livre uns pedacinhos aqui desse papel e aplicar com o Mod Podge. Quando eu tava passando o Mod Podge, borrou aqui um pouquinho, só porque eu tava falando tanto na Memento, mas a tinta do Mod Podge é bem, bem forte. Então, o que eu vou fazer, eu também tava querendo usar essa doilezinha aqui. De qualquer jeito, eu vou colocar bem aqui em cima. Mas só que eu vou fazer o seguinte, eu vou usar ela primeiro como máscara. Uma máscara, stencil. Esse daqui é um gel super forte, então vou usar ela e vou pegar essa esponjinha aqui só pra tá dando umas batidinhas, que eu não quero que esfregar com a espátula. Então vamos lá ver aqui. Então eu vou colocar o gel aonde eu não vou colocar a doily, pra ficar só o fundo, passando por cima um pouquinho do papel. Tô tentando não passar a esponjinha por fora, pela parte de fora, para não marcar muito. E aí, agora eu vou fazer o seguinte, com esse gel mesmo, eu vou aplicar aqui aonde eu quero a doily para ficar. Vou colocar por cima, assim. Tá certo? Deixa eu pegar aqui o meu pincel pra tentar abaixar. Bacana. E aí, eu vou pegar e vou cortar com a tesoura aqui em volta. Tá certo? Mas antes disso, deixa eu dar uma secadinha aqui pra firmar tudo bem bacana. Então, a gente vai pegar aqui e lixar essa bordinha pra poder estar fazendo o acabamento. Eu já tinha passado o gel aqui, então vou fazer uma segunda sobreposição. Bem aqui nesse cantinho.
Então, para mim tá prontinha o meu fundo. Agora eu só vou pegar e colocar as flores e fazer a decoração. Pegar minha cola quente fria. E aí, pegar aqui a minha doilezinha principal. Colocar aqui no meio. Eu acho que a flor que combina mais com a minha caixinha tá mais para esse tom aqui, viu, gente? Tem esse passarinho, um pedaço desse passarinho aqui. Então a gente vai começar a montar assim. Eu vou colocar ela aqui. E aí eu também tenho esse Nossa moldurazinha aqui que eu quero tá pintando ela. Vou ser rapidinho. Então, eu tenho aqui três cores diferentes: o One Leather, que é um marrom. Daí, eu tenho esse Pressed Petal, que é mais um roxo, um vinho, e esse Sorbet. Bom, a gente vai começar sempre começo pela cor mais clara. Vou fazer o amarelo de base, que eu não quero que fique muito forte. Muito forte não, muito escuro. Vou fazer uma vez do vinho. Se vocês comprarem esses sprays e quando vocês forem usar a primeira vez não tiver saindo aqui, é porque deve estar entupido com o pigmento. Então, é só desenroscar. Pegar e colocar de cabeça para baixo em água corrente e sair borrifando até limpar essa passagem aqui toda. Então, já aconteceu com duas cores. Então, já estou avisando para vocês não acharem que está quebrado essa parte, nada disso, tá bom? Então, vamos lá. Deixa eu espirrar aqui para começar a vir a tinta. Que está aguado, né? Que eu coloquei embaixo da torneira. Agora vamos lá. Só uma vezinha. E aí, pra fechar, a gente vai fazer o marrom. Então vamos lá. O nosso layout está por hora assim. Essa é a florzinha. Daí eu quero a moldura. E aí eu pensei em estar colocando dentro. Na horizontal, que eu acho que vai ficar melhor. Bacana, certo? E aí, também tô querendo, tava querendo colocar essa mãozinha aqui. Só que eu vou pegar e vou usar essa carimbeira aqui marrom. E tá carimbando em cima dela com esse carimbo que a gente usou aqui embaixo. Só que eu só quero letra. Então, deixa eu ver se eu consigo esse pedacinho bem aqui. Bacana. Era isso mesmo. E esse reloginho, eu também tava querendo dar, porque fala nosso tempo, então tava querendo associar ele, tipo, aqui embaixo. E tinta da florzinha, acho que vai ficar legal. Que é sempre bom estar juntando as cores dos elementos para ter uma coerência, né? Então, vamos ver se fica bom aqui. Ficou, foi muito joia. Vou cobrir a mãozinha com Glossy Accent para ficar bem brilhosinho. Eu vou colar essa parte aqui na moldura.
O Gloss Accent, ele funciona tanto para finalização, mas também é uma cola muito legal. Então agora a gente vai começar a colar tudo. Então vamos começar pela florzinha. Coloquei umas dimensionais aqui. Eu vou colocar bem aqui. Já vou colocar cola aqui em cima da moldura para colocar a mãozinha, que como o Gloss Accent ainda tá molhado, não dá para colocar a mão em cima. E o reloginho eu vou colocar bem aqui. Certo, gente? Então, eu acho que a gente terminou o projeto de hoje. A tampinha ficou assim. E a parte de baixo. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu não vou poder virar muito, porque ainda tá tudo molhadinho. Mas eu não fiz mais nada aqui. Eu só coloquei o carimbo. Talvez eu vá fazer alguma coisinha. Mas a nossa aulinha básica de hoje vai ficar por aqui. E eu espero que vocês tenham aprendido alguma coisinha nova, tenham gostado. É, uma coisinha que eu gostaria de estar relembrando é que a nossa loja é um pouquinho diferente das outras lojas online. A gente trabalha sobre encomenda, então a gente envia o material que vocês quiserem, a gente dá umas sugestões aqui de material que a gente gosta, lançamento, essas coisas. Mas a gente não tem aquele website com todo o material listado para escolher e comprar com o seu cartão de crédito. A gente está na Califórnia, então a gente recebe muitos e-mails perguntando o valor de correio, essas coisas. Então o frete é internacional. Então, se vocês tiverem mais alguma dúvida, é só escrever para tudo, para escrepe@gmail.com. Até semana que vem, que a gente vai ter aula ao vivo. Até mais, tchau!